Olá, cheguei, gente. Desculpem pela demora, estava comendo. Mas e aí, Luan, e aí, Fefe, como é que vocês estão? Dei uma conferida aí se o áudio está bom, se o vídeo está bom. O cara foi logo no pão com os ovos, é. Tem que ser, né? Tem que ser assim, cara. A gente ficar bem, porque tem live que, nossa, passa 2 horas e já tô com mó fome. Melhor lanche, cara, sempre. Mas me confirme aí o áudio, o vídeo. Eu dei uma mexida no áudio, né? Porque eu tenho sentido que nas gravações, né? Passa um tempo da live e o áudio desincroniza. Então agora eu acho que o áudio vai ficar bom. Não tá ouvindo muito o jogo, beleza. Vou evidenciar. Dá uma olhadinha agora. Eu tô ouvindo bem, eu tô ouvindo. O jogo daqui do notebook agora. Vejam aí se modificou. Melhorou, né? Beleza. Então vamos começar aqui logo. Vamos voltar pro Shadow of the Colossus. O Sombra dos Grandão. Vamos agora tentar fazer os Colossos 789, né? Já derrotei 6. Então simbora. Mano, você acredita que ontem eu não finalizei o game? Eu acredito, cara. Porque, nossa mãe. Nossa, que jogo enrolado, cara. Pra mim, eu ia ficar muito tempo pra poder achar esse final. O Baruque sem comida again. Vou botar comida pra ele. 4 horas de live pra não resolver 12 minutos sim. Nossa, cara, eu ia ficar muito perdido nesse jogo. Vocês tentaram muito. Vocês tentaram muito. Vai ter muita gritaria hoje porque eu tô fazendo mais cedo. Então é isso. É isso. Eu vou rapidinho, gente, botar comida pro Baruque antes que ele comece a surtar aqui e já volto. Voltei. Então, vamos lá. Cadê o agro? Agro é pop.
Vamos para o sétimo colosso. E vocês, Jorge, como é que vocês estão? Fefe, Luan, como é que foi o dia de vocês? Contem aí, vamos conversar. Aí tá pra lá. Ok. Caminhando e cantando e seguindo a canção. Tá, tá lá. Tô desenhando, encomendo ainda que comecei tarde. Daí tô meio cansado. Ah, imagino. Eu comecei também hoje meio tarde. Tudo. Só ver ali aquele calanguinho. Não, ele não tem coisinha branca. E o resto do mapa. Pera aí. Tem uma ponte ali mais embaixo que serve melhor pra mim. É aquela ponte super serve melhor pra mim. Eu também comecei um pouquinho tarde que. Eu fui ver a minha vacina, né, de reforço, só que aí o meu laudo médico tava antigo já, aí eu não consegui tomar. Mas aí semana que vem eu consigo um laudo novo, tá tudo certo. E aí também passei no mercadinho, enfim, fiz um monte de coisa antes de começar realmente a trabalhar. E terminei agora há pouco também. Eu tô fazendo esse horário agora porque Karine não vai poder fazer live hoje, aí eu meio que tô ocupando um pouquinho do horário dela. Mas é isso, Biridas. Hoje a Karine está diferente. Nunca peça laudos com data. É, esse que é o problema. É o problema. Eu era de 2 anos atrás, né? Eu só não faço live hoje porque tem Critical Role. Cara, eu não vou assistir hoje porque também tem outro rolezinho pra fazer. Também porque eu tô achando melhor acompanhar no YouTube mesmo. Eu só terminei ontem a ouvir, né? Nem assistir. Eu ouvi o episódio 2 da nova campanha. Então, nesse ritmo aí, sabe? Esse horário é legal também. Luan assiste Critical Role? É, eu não sabia que você assistia. É um horário bom. Só precisa o pessoal aparecer, né? A Julie não. Ela tá na academia agora, né? Ela tá sempre indo na academia depois do trabalho. Então não tem mais como ela aparecer de todo modo. E um calango aqui. Cara, não tem. Tem rabo branco. Claro, é. Por isso eu não tô fazendo live às quintas. É, olha aí. Menino Critical Roleiro. O último episódio foi muito engraçado porque eles sempre fazem especial de Halloween, né? E dessa vez eles sempre vão fantasiados e tal. Aí dessa vez foi muito engraçado que eles se fantasiaram deles mesmos, só que eles trocaram os papéis. Né? Então o Matthew tava fantasiado de Laura Bailey, a Laura Bailey tava fantasiada do cara novo lá, do Robbie. A Ashley tava de Travis, tá? Foi muito engraçado essa parte. E até teve um meme, né, que rolou no Instagram, de que se a pessoa que é novata em Critical Role tava tentando se esforçar em decorar
é, quem é quem, nesse episódio de Halloween, pode esquecer. Tem que decorar 8 cabeças, 9 cabeças. Então, não. É, era uma cobra. Eu lembro que o Colosso Novo era uma cobra que vivia no lago, né? Eu acho que eu tô perto. Sim, foi muito bom. É só isso que eu tô achando de maneiro. De resto, eu não tô entendendo nada. Eu tenho que rever tudo de novo, porque eu já me perdi no que tá acontecendo. É, nossa, eu tô muito norteado. Eles não começaram, sabe, numa taverninha e com personagens fáceis de lidar. Metade da campanha deles é com personagens que eles já jogaram em outras mesas, então eu tô meio confuso. Penas que eu não assisti, né? Vale lembrar. Então, tô um pouquinho confuso. É o contrário. Ah, é, esse lago é legal. Você já tá manjando de todos os colosses. Só pra dar um medinho. Eu acho que eu já perdi a rota. Não sei. Eu ainda fico bravo com aquele Dorian Bardo que não canta. É! Mas é aquilo, né? É convidado. A gente releva. Opa, opa, opa. Pera aí, ô Agro. Vou mexer com um negócio aqui. Ah, não era nada. É, eu tenho que virar mais pra a direita agora. O mais legal você já foi, ao que voa. É, o que voa realmente foi muito maneiro, foi muito épico. Eu só lembro dos do lago e um lagartão. Não sei se estou certo, mas vou continuar, né? Tem que virar para a direita. Não adianta nada. Hahaha, não tem caminho para a direita. Vamos continuar, né? Fazer o quê? Não tem o lance do Zelda Breath of the Wild de só subir as montanhas tudo. Tem que ver o mapa. Nossa, eu tô longe, hein? Tô longe. Não tem caminho nenhum. Eu tenho que voltar. É o jeito. Não tem caminho. Pera aí, Agro. Quem que não conta? O cara é Chuck Norris no alpinismo. É. No Breath of the Wild ele realmente tá o cara do alpinismo. Ele escala qualquer coisa. Eu tava jogando com a Fefe, né? E aí eu fiquei, ora bolas, tem um caminho que eu não posso passar, que eu preciso da bomba. Porque tinha, né, uma parede específica para jogar uma bomba.
E aí eu já tava naquele pensamento clássico de Zelda, né? De, ah, não, não posso passar por aqui porque tem uma arma, tem que ter bomba. E aí a Fê foi, chegou e falou, ah, não, é só tu escalar. Era só uma parede, um muro. Nossa, tão muito distante. Não, volta, volta, volta. Ele escala com as mãos nuas. Ele é sinistro demais. Os totem aqui, cara. Foi que eu percebi. Não, volta, volta, André, volta. Você está indo de novo para um lugar errado. Faça isso, não faça isso. Olha, tem um negócio ali, hein? Quer dizer que tem um calango aqui. Calango com coisa branca. Até achei. Ali o cretininho. Não, não sobe não. Vou pro outro lado. Peguei. É assim, se ele morreu lá em cima, então eu tô um pouquinho ferrado. Tem como subir? Até tem. Ele não quer subir. Aí. Ah, não, não matei não. Tá aqui. Não! Tamanho. Olá, olá. Why so serious? Hello. Como vai? O emote não saiu. Olha o sacaninha. Peguei, hein? Peguei, hein? Vocês viram, né?
O bicho caiu. Toda hora esqueço que esse jogo se pula com um triângulo. Nada, mas meu Deus, que batalha! Só queria um calanguinho. Olha ali. Tá, pra tu ver. Mano, como que eu errei? Não sei como não trocaram o título até hoje. Shadow of the Calamus, é. Tem que botar esse título na live, pelo menos, pra poder fazer essa reparação histórica. Ó. Eu vou acertar aquele calango lá. Não, acertei não. Cadê? Ah! O puto atrás de mim. Alonga aí, meu filho. O que? Vocês botaram um alongamento? Eu não vi o pedido. Sorry. Sim, senhor? Então, beleza. Eu vou. Ah! Pera aí. Vou alongar. Tô precisando de alongamento. Tudo travado. Beleza. Tô alongado. E que momento, hein, pra botar alongamento em ONU? Ah, gente, é muito difícil. Bicho. Não. O cretino fica parado quando ele alonga, é? Aí. Beleza. Aumentei a estamina. Momento, você me mandou fazer exercício no meio da luta com o Virgil. Isso daí foi a Lá que fez, eu não. Eu botei pra você beber água. Eu sou um amigo consciente. É pra lá. Então vamos pra lá. Olha lá, já botando culpa em mim. Ah, não pode vir por aqui não? Vacilo? Se eu tivesse andando, estaria ali há dois tempos. É que o 2 tem nome com P.
E tá o nome azul. E? Anda mais. Tá andando ele lento pra caraca. Ah, você tá de brincadeira com essa velocidade aí. Ah, obrigado. Na Twitch você e o Pepo tem nicks com P, que o nome de vocês é cor azul. Ah, tá. Ó, eu já leio o chat. Eu já fico desnorteado. Fico confuso. Por aqui? Não, não é por aqui, que não tem caminho. Vou voltar. Ah, nossa, controlar o agro é muito chato. Aqueles fachos de luz ali são os colossos que eu já matei, né? Sim, né? Vá a pé então. Sim, eu tô quase indo a pé, Fê. Ele for a pé, vira Death Stranding. É, pelo menos eu não sou Sedex, né, nesse jogo, eu tenho que ficar entregando coisa pros outros. Bom, mais perdido que serve em tiroteio. Pra cá. Nossa, pensei que eu tava indo para um penhasco. É lá para baixo. É aqui eu vou sem o agro. Eu vou sem o agro, não tem como não. Fui estreitinho. Aí cheguei. Vê se entrega apenas a morte, é. Demorei, mas cheguei, gente. Boa sorte. Carzinho bom, hein? Pensamos bem. Ok. Parece. Tô aqui em plena luz do sol. Parece. Ah, tem um negócio ali brilhante. Pega esquisito. Cheguei na água.
Ah, eu só tinha que cair. Pro caramunhão vir. Não fala os próximos, ele não sabe o doido. É, não sei, não joguei o jogo, ô lá. Mano, olha isso. É real um peixe grandão. Uma moreia. Como é que eu vou atrair esse bicho, cara? Mas eu só falei que é na areia, não disse nada sobre bicho. Será que eu tenho que agarrar, ó, o treco? Não, mas isso aí tá cheio de eletricidade. E é treta. Cheio de choque chocante, é? Vou fazer. É, eu sei que ele tá ali. A luz tá vindo mega estranha. Olha como ele é lindo. Só tem que atrair ele pra fora, né? Como que eu vou atrair? São outros 500. Oh shit! Olha isso! Meu Deus! Meu Deus, ele tá muito perto. Cadê? Ele tá ali. Será que isso aqui atrai ele? Tá vindo, né? Ah, pra atrair ele, tá. Pode tá aqui. Que bichão. Eita porra, o que foi isso? Bicho tá vindo, bicho tá vindo. Olha isso, velho. Tá com fome, coitado.
Ah, entendi. Nossa, ele levanta ali o rabo dele. Nossa, teria que pegar no rabo, então. Nossa, ficou mal. O bicho tá vindo. Pega no rabo dele, André. Sim, vou ter que pegar. Ah, mano, ele vai ficar submerso, cara. Vai feder muito. Ah, aqui, ó. Tô aqui, ó. Sigo o pônei bonitinho. Ele não tá me olhando. Agora acho que ele sentiu, hein? O bicho tá vindo. Nossa, mano, olha isso, olha o tamanho disso, cara. Gente. Isso vai ser uma conquista à parte, a gente conseguir. É, eu vou cair por aqui, ó, porque aqui dá pra ter um apoio melhor. Aqui, ó, olha pra mim, olha pra mim. Ó, ele atraiu, hein? Ele atraiu, hein? Tchau. É, eu já entendi, o grande sábio. Vai, sobe. Nossa, mano. Consegui? Consegui nada. Demora um parto pra subir. Ó, ele viu. Aí, agarrei, agarrei, hein? Agarrei. Gente, isso não vai prestar.
Ah, não! Nossa, que susto! Não, eu caí. Segura. Nossa, gente. Que trabalheira. Não vai prestar não, gente. Ó, achei. Ah, já foi, já esse sinal. Au. Puta merda. Cadê? Ah, socorro. Oi, Julia. Olá. É nesse jogo que o pessoal morre bastante? Ah, eu não sei. Até agora eu nunca morri nesse jogo. Você tá pensando que é Dark Souls, então não é não. É Shadow of the Colossus, o nome. Acho que se o povo morre é Dark Souls, é. Tô jogando aqui Shadow of the Colossus, estou aqui lutando com a minha vida. Ó, o puto tá ali, ó. Ai, sacanagem. Sacanagem. O cara passou aqui por mim. Beleza. Shadow e Dark é a mesma coisa. Nossa, é um lagastão. É um bichão. É basicamente uma enguia. Ó, ele me viu, hein? Putz, ele. Olha, ele tá vindo, ele tá vindo, ele tá vindo. Aê! Consegui, trouxa. Olá, Taiwan! Nossa, hidratação agora, Taiwan! Aí você me quebra as pernas? Não, calma. Deixa eu pelo menos. É, terminar a hidratação do nosso personagem. Nossa, muito difícil. Esse bicho tá dando o que falar.
Não. Já também explico o que qual é as dos resgates também. E, né? Agora eu tenho resgates, agora eu posso receber subs. Então, para o povinho aí que tem Amazon Prime, que tem como dar, né, aquele sub de graça, fique à vontade também. Ó, chegando perto. Não! Au! Toma! Toma! Ah, posso compartilhar com vocês uma peita de hoje? Pode, com certeza, deve. Vou fazer um resgate para isso. Compartilhe uma felicidade de hoje. Aí foi. Consegui. Agora sim, vou hidratar. Porque o sétimo colosso tá no papo. Eu fui aceito no Artis Alley da CCXP. Nossa, parabéns, Julia! Parabéns de verdade. Como é que vai ser? Vai ser online? Vai ser presencial? Como é que vai ser? Fica aí pra gente. É, vai ser online, vai ser mesmo virtual. Ah, entendi. Boa, boa. Parabéns, Júlio. De verdade. É, aproveitar agora, né, que vai ter cutscene e tal, para poder explicar os resgates, né? Então, se você vir ali naquele simbolizinho do botão, um botão azul, né, de camisa, que tem ali embaixo no chat. Você vai ter os resgates que você pode, enquanto você vai assistindo a live, você vai ganhando mais botões. Esses botões podem ser revertidos em resgates. E aí tem como destacar a mensagem, tem como você pedir para que eu me hidrate, para que endireite a coluna, para ter alongamento. Deixa eu ver aqui mais. Ó, voz dublada é engraçado, vai ser interessante porque. É, isso vai servir mais para quando tiver jogos com texto, né, com muito texto e coisas para ler. Que aí eu vou poder ler as coisas do jogo com uma voz que você vai escolher. Qualquer voz que eu vou tentar imitar. Né? É, palavra banida é tipo, eu não posso mais falar essa palavra durante a live inteira. Então qualquer coisa que eu esteja repetindo demais ou que eu precise muito falar, eu não posso mais falar. Tem um indica um filme ou série. Você resgatando isso aí, você pode me indicar um filme, uma série, e depois eu vou assistir. Com série eu prometo assistir o piloto. Que aí com o piloto dá pra, né, ir de boas. E aí na próxima live eu já comento um pouco o que eu achei, a gente discute um pouco, já cria já uma engajamento. O me indica o jogo, ele é carinho, né? 10 mil botões, mas realmente ele é carinho por um motivo. É um jogo que você vai indicar e que eu vou jogar com uma live. Então eu vou realmente fazer um esforcinho para poder conseguir o jogo e tal. Mas lembrando, né? Não pode ser jogo tão atual, né? Jogo de, sei lá, Play 4, Play 5, né? Jogos em que precisa de um PC gamer para poder rodar. Então, jogo indie. Jogo de Wii, jogo de PlayStation 3, PlayStation 2, PlayStation 1, jogos clássicos, eu tô aceitando super. Né?
E a última, o último resgate, mas não menos importante, é o one shot de RPG. Como é que isso vai funcionar? Se você resgata agora, conseguiu 20 mil botões e resgata aí o one shot de RPG, você já entra pra fila, né? Pra fila de 3 pessoas. Então, se eu conseguir. Se forem juntadas três pessoas que resgataram esse one shot de RPG, a gente vai literalmente fazer um one shot de RPG de mesa. Eu vou mestrar para essas três pessoas que resgataram, né? Então, aí também vale, né, de acordo com o sistema que queira ser narrado, né? Eu tô dando preferência por D&D, né, por Dungeons and Dragons, quinta edição. É mais tranquilo de mostrar para novatos e tal. E aí, quem sabe também, até mesmo esse one shot de RPG vira uma live, né? Se as pessoas concordarem e tal. Mas é isso. Essas são os resgates que você pode fazer assistindo a live. E você vai ganhando esses botões enquanto que a live vai rolando, enquanto que você vai assistindo a live. Enquanto você vai interagindo, né? Quanto mais você assiste as lives, mais pontos você ganha. Quando você é sub, você também ganha mais live, mais botões que o normal. Então é todo um schematics, né? Como da sub mesmo, tem que ter dinheiro. Tem que ter dinheiro ou se você tiver uma conta da Amazon Prime, né? E aí você pode utilizar o sub de graça da Amazon Prime na Twitch. E aí, caso você não tenha linkado, né, as contas, né, você pode linkar depois a conta da Amazon Prime com a da Twitch. E, pô, a Amazon Prime é a minha alegria, né? É R$ 9,90, tu tem um monte de filme e série, tu tem frete grátis, né, em compras na Amazon, tem Amazon Gaming, tem tudo de bom. Não recomendo até ir à Amazon Prime. Tem que ter. Tá. Um chat ao vivo pela Twitch? Sim, Julia. É isso. É só continuar assistindo as minhas lives, né? Você vai reunindo esses pontos. E assim, não é difícil não, tá? Eu já consegui 20 mil, 20 mil pontos com a live da Karine. Já até resgatei lá a coisa mais. O resgate mais caro que ela tinha. Então, assim, difícil não é não. Só leva um tempinho. E até ter três pessoas eu já bolei já o one shot. 10 de 10. Então é tranquilinho. Eu abuso o Prime do meu irmão. Tem sempre uma pessoa, né, que abusa do Prime de outrem. Mas tipo, a Fefe ela me deu sub, a Karine me deu sub. Quando dá sub, eu até organizei aqui o coisinho do sub, ó. Vou botar aqui pra vocês verem. Olha aí. Bonito, formoso. Então a Fefe já deu sub, a Karine também deu sub, a Julie também deu sub. Então contribuam aí com os subs. Do canal, da live. Se me ajuda a ter dinheirinhos para comprar um iogurte para as crianças. Nessa casa a criança sou eu. Ó, isso aqui tá suspeito, que eu acho que tá em cima das montanhas. Eu tô rondando aqui essa montanha, eu não tô achando o caminho. Ó, tem um caminho ali, ó. Eu não posso chegar. Você explicou o porquê de serem botões? Ah, sim, então. O porquê de serem botões, né? Porque tem como você renomear, né? Editar os pontos do canal. Botões é por conta do próprio nome do canal, né? Do Paul the Crow. Que é inspirado num personagem de RPG meu, que é o Paul.
quem já ouviu o podcast da Guilda dos Gatunos já pôde conhecer ele. Ou pelo menos o quão escroto ele é. Mas um ponto fraco dele, uma coisa que ele gosta muito, são botões. Botões de camisa, botões de casaco, botão de bolsa, botão de tudo. Então ele é apaixonado por botões e é nada mais justo que você colecionar botões nesse canal, já que o nome do canal tem o nome dele, né? Então é isso. Nada mais justo que colecionar botões e entregar os botões para o Paulzinho, que aí ele dá presentinhos. Cara, tá por aqui. Hã? Ah, ele tá ali embaixo, velho. Vamos mandar ele pro universo da Coraline. Sim. Continuar ali, circundar, né, essa montanha para ver se eu encontro algum caminho. Opa, acho que encontrei. Opa, calma. Melhor ir sem o agro. Tá pra lá, ó. Vai sair arrancando os olhos de todo mundo por lá, seria ótimo. Seria uma carnificina, né? Olha que loucura esse lugar! Um templo ali. Pensei que dava pra subir nessa pedra, não dá não. Um pouco violento deixar a situação mais assustadora do que já é. Decorar desse lugar. Tá muito perto. Ele tá lá embaixo, cara. Como assim?
Que doideira esse lugar, hein? Jorge, demorei pra falar. Será que é aqui? Não, aperta no X. E aí, pessoas novas que chegaram, como é que vocês estão? Contem aí pra mim, contem pro povo, o que que estão jogando aí de legal? Ó, a Júlia já contou algum negócio legal aqui, que ela foi classificada pra CXXP. Isso é legal. É, contem um negócio bacana, um negócio batuta pra galera interagir. Primeira interação no chat do espectador. Olá, olá, Ruxol. Seja bem-vindo. Estamos jogando aí Shadow of the Colossus, versão em HD do PlayStation 3. Seja muito bem-vindo. Opa. Como estás? Estou bem, estou bem. Estou aqui feliz, estou jogando um Shadowzinho. Primeira vez que eu tô jogando, então não repare a bagunça e que pode sair desse gameplay, mas eu já consegui derrotar 7 dos Colossi já. Faltam 9, se não me engano. Não, nossa, aqui, olha isso, olha isso. Pronto. Shadow é bom. É isso, mano. É isso. Seja bem-vindo. Se puder, já se inscreve. Se inscreve não, segue aí. Eu tô jogando mais esse jogo e o Puppeteer. Jogo muito fofo. Ó, o lagartão aí que a Faith comentou. É ele, né? Vamos pro oitavo colosso, gente. E agora, para chegar até ele, né? São outros 500. Esse boss aí requer estratégia do francês. É isso aí, né? Belezura. É, a música até ficou mais tensa aqui. Acho que tá muito lá embaixo. Esse jogo é incrível, cara. Ele tem uns mapas gigantescos, cara. Eu queria saber como é que o PlayStation 2 aguentava. Mano, que medo desse puto. Ele tá com muita cara de que deve ser rápido pra caraca. Ai, meu Deus, ele cospe fogo. Nossa, a patada que ele já me deu já. Levanta!
Como é que eu vou fazer com ele? Eu não tô vendo nenhum ponto fraco. Ai, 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 ai! Como assim, moço? Ele por mim. Ele foi mini por 4 segundos. É. Eu tô planejando jogar. Eu também nunca joguei. Ah, cara, joga sim, cara. Joga muito. Porque eu tô achando maravilhoso esse jogo. Tá. Ah, meu Deus! Nossa, se recompõe, cara. Olha o que ele fez, velho. Putz, mano. Será que eu tenho que cair em cima dele? E lá do alto. Vamos ver. Porque no chão não tem muita conversa não. Esse jogo é meu jogo preferido, nunca joguei. Teobaldo é um Teobaldo gigante, ô Fefi. Agora que eu entendi o lance do Buan falando a estratégia francesa. Atacar pelas costas, né? Ó, ele tá ali. Nossa, ele lança uma nuvem tétida gigantesca. Bem, se aproxime-se. Au! Não, isso não é nada inteligente, André. Quer dica? Vou levar isso como um não. É, eu só aceito dica depois de um tempo já, quando eu realmente estou muito perdido. Então eu estou testando ainda. Estou vendo as oportunidades aqui. Está com flecha. Talvez seja na boca dele. Não? Isso é mal. Vai prestar não. Tá, ele tá falando que pra eu ir pra higher ground, né? Pra eu subir. Tá bom. Pelo menos essa criatura, né, onírica tá me ajudando. Vamos pra higher ground. Cadê ele? Olha aí! Ele fica me procurandinho. Meu Deus, ele some! Meu Deus, gente! Ah! Ah, ele expõe ali a barriguinha. Deve ser a barriga. Não, moço. Desce aqui rapidão. Pegou um negócio aqui.
me expor aqui. Ele tá ali, ó. Ele desceu mais? Pra reviver a namorada dele. É. Por que você tem que matar os bichinhos? É, então. Não, a namorada não diz o jogo. O que que ela é? Parece ser um tipo de princesa, um tipo de figura importante que ele quer reviver. E aí, para ele reviver, ele entra meio que nesse acordão, nesse bem bolado. Com uma deidade, né, mega ancestral, para que ele destrua todos os 16 colossos. E assim ele consegue voltar. Né, com ela. Eu tô agora no oitavo. Não, por que você virou? Olha, tá subindo. Oi. A chave do jogo é muito mal feita. Como? Tá, você disse que não jogou, mas você sabe a história. Eu não acho que seja mal feita, ela é só implícita. Ah, aqui, ó. Pera, pera. O que eu faço, gente, pra. Ai, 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 na cara. Na cara não, mano. Concordamos em discordar. Eu assisti vídeo desse jogo. Ah, tá. Nesse caso eu também discordo porque eu amo jogos com história implícita. Como é que eu vou acertar esse bicho? Elaia, Elaia, Elaia. Concordo com o Mitkyu que concordamos em discordar. Basicamente todo o chat tá discordando, porque realmente é um jogo com história implícita, é um jogo que não está realmente interessado em dar todas as respostas, é um jogo que está mais interessado em fazer com que o jogador preencha as lacunas com o próprio conhecimento, né? E eu amo jogos assim, são jogos bem legais. Cara, eu acho que eu tenho que chegar aí. Mas eu não ligo muito pra história, eu ligo pra gameplay. Ah, beleza, se tu acha, então tá tudo certo, né? Au! Isso não perdoa, não. Tá, eu vou subir mais. Não tá dando pra enfrentar ele aqui, não. Ó, o bicho subiu. Essa janelinha que me compromete. Cadê ele?
Eu acho que eu tô no patamar mais acima, né? Não consegue, né? Mas eu não ligo muito pra estudar. Mas não consegue, né? É, eu não tô conseguindo, mas eu tô tentando adivinhar. Tô tentando entender como é que funciona. Ele não tá vindo aqui pra cima. E tipo, até dou. Eu não dou dano, eu acerto ele com o arco, mas o lance mesmo é usar a espada. Tá lá embaixo, puto. Quando ele precisar, ele vai pedir. Acho ele muito bonitinho. Acho esse muito bonitinho. Ele é bonitinho mesmo. O menor colosso que eu tô entrando até agora. Ele tá meio puto. Au, na lata. Sobe aqui, irmão. Meu Deus, eu tô morrendo muito. Mó simpático, lagartinho. Ah, não. Ah, não. Aqui eu já... Não sei o que fica também. Nossa, jogo, jogo. Pelo amor de Deus, jogo. Estabelece aí, cara. Pelo amor de Deus. Venha para cá. É, por aqui não tem nenhum lugar pra enfrentar ele. Lagartixa aranha? Sim. Sai de mim. Ai meu Deus, ai meu Deus, ai meu Deus. Sai daí. Mano. Foi o bicho que mais me deu dano até agora. Será que ele entra? Não deve entrar não, né?
E aí, marquei! Resgatado voz dublada, Nelsinho Paulista. Cara, como é que o Mate já resgatou 1.000? Meu Deus. O canal começou ontem. Tá, nossa. Nelsinho Paulista, vamos lá. Pô, meu, tá mó difícil esse trampo, tá mó hard, meu. Tem que puxar aqui o supla, tá ligado? Mó trampo. Cheguei aqui do trampo, meu. Tá mó difícil esse pipeline. Fazer uns work, sabe? Eu tô sempre aqui, só não falo muito, tá ligado, meu? Tá me tirando. Tô aqui trampando com esse colosso. Tô aqui no oitavo, tá ligado? Ah, eu atinjo ele, só que não o suficiente pra poder dar um tchan, tá ligado, meu? Agora eu acho que eu aceito uma diquinha. Uma diquinha seria bom, tá ligado? Não dá nem oi, chega mais. É, ele não dá oi não, esse cretino. Ele só chega. Colotixa. Tem que acertar na tatuagem recém-feita. É, essa estatua aqui, ó, dá mó ouro aqui, mó trabalho bonito, artesanal, tá ligado? Manufaturado. É o ouro aqui. Quando ele subir, atira a flecha no pé dele. Ah. É, eu tô dando uns dano, eu tô dando uns damage. Aqui o paulistano tem que falar com o idioma do designer, né? Tem que matar o bicho com uma flechinha dessas, batendo no chão quando ele cai. Em outros timbres, outros risos. É, eu tenho que fazer ele cair, pelo visto, né? Eu tenho que achar algum lugar aqui bom pra fazer ele cair. Aí eu dou um xablau nele. Ele caiu. Nossa, e agora pra chegar ali? Tá, mas eu tô entendendo. Tá, agora que eu entendi o lance do chefão. É, até que eu tô tirando dano.
Ele quer carinho na barriga, é. Tá subindo. Tá subindo. Ó, já caiu. Doidão, doidão. Cadê? Não, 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 não volta, não volta. Socorro, gente. Tá, agora já entendi já. É uma lagartixa mesmo. Sim. Sobe aí, sobe aí. Sobe aí que eu tô te esperando. Não? Tá subindo? Subiu. Aí. Eu daria tudo pra ter um paraquedas agora. Igual o do Zelda. É, não deu dano não. Aí ele volta, velho. Eu tenho que cair em cima dele, de verdade. Ai, não, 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 não. Só quebrou o mindinho, é. Isso. Ok. Ele não se quebrou todo, então tá tudo certo. Como é que é? Não tô mirando direito. Aê! Nossa. Nossa, gente. Isso vai demorar. É lento, lento, lento. Tem que pular mesmo. É, tem que pular mesmo. E esse jogo aqui, tipo, ah, se eu pular de 30 metros, tá tudo certo. Tá bem, irmão. É só pular num lugar não tão alto, tá ligado? É, sim.
tenta evitar. Aqui. É droga, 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 droga. Não, não! Nossa, mãe. Tá, eu vou tentar mirar é daqui. É isso. Boa. Cadê? Cadê? Vai! Deus, cara, que inferno de mirar nisso, cara. É o menor bicho, é o mais difícil de bater. Deus. Deus. Sobe, irmão, sobe. A cabecinha. Toma. Pra aprender a ser esperto. Agora foi, gente. Que pulo bonito. Ai, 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 ai. Venha. Tá subindo. É que foi longe demais. Deus. Aí. Ai, desespero, gente. Ah. Esquece. Isso chama cair com estilo. Sim. Cara, ele tá subindo por algum lugar que eu não sei. Aqui. Ai, na minha...
Assim fica difícil. Aí. Cadê? Cadê? Tem outro, tem outro, tem outro. Aqui. Nossa, mãe. Tá quase, falta pouco, falta pouco. Não. Sobe. Ah, não é X, André, é triângulo. Já tá outro já. Complicado. Isso arranca muita vida. Na próxima é GG. Tá jogando no PC? Não, tô jogando no próprio PlayStation 3 mesmo. Não, ah não, ah não. E desviou. Ele tá desviando, velho. Ele tá desviando essa porcaria de pata. Preciso muito descansar, cara. Não. Ele não fez isso. Ele não fez isso. Olha onde é que ele tá indo. Não, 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 não. O bicho tá muito no ritmo ragatanga, cara. Pelo amor de Deus. Aí. Só cai, irmão, só cai. Não reclama não. Aqui. Aí, irmão. Nossa, que bicho enjoado.
Que bicho enjoado, pelo amor de Deus. Nossa. Facar na vida também é sacanagem. Finalmente. Finalmente. Nossa. Foi isso a menina falando? O próximo seja fácil. Né? Puta, diferente. Virou filme vintage. Louquinho. Uno? Ih, rapaz, tá ganhando Uno. Sonequinha. Hidratação. Obrigado, Fefe. Estou hidratado. É, eu já consegui metade dos colossos, né? Eu aí, quando eu tirar a soneca no chão da universidade. Quem levou ele pra lá, não sei, não quero saber. Vamos lá, vamos pro nono. Oi, Agro. Linda. Não tem legenda em PTBR? Não, porque seria o jogo original. Seria. E o jogo original não tem legenda em PTBR. Deve ter, né? Algum port, né? Alguma versão feita por fã para PlayStation 3 para poder rodar pelo REM. Com legenda PTBR. Mas não me importo, não. Vai pra lá mesmo. Vamos aqui pro último colosso da live. Vou tentar ser rapidinho pra live não ser muito demorada também, né? Olha lá. A live é pelo CLL? Pelo celular? Como assim? Eu não entendo gírias novas de jovem. Eu sou idoso. Opa, opa, opa. Tipo, você tá fazendo live no celular, mas a câmera tá na tela da TV? Não, não. Eu tô fazendo por captura de vídeo, por uma placa de captura. Essa placa de captura que tá ligada no meu PlayStation 3, que tá ligada no notebook. E assim eu consigo capturar a tela e a imagem do jogo.
tá lá. Essa aí é a versão roots, né, de fazer live, né, de fazer pelo celular. Nossa, eu lembro da época, mas isso também já era anos 2000, quando o PlayStation 3 ainda tava na moda. Acho que eu já encontrei, hein, o bicho. Eu não tava assim, não. Onde que eu vou? Eu lembro da época de Play 3, né? Início dessa era Play 3 e Xbox 360, que tinha uma galera que fazia muito, muito jogo, muito vídeo de gameplay. Eu não consigo pular aqui. Ah, mas eu consigo pular ali, ó. Com a câmera ligada na tela da TV e tal. Isso era bem, bem louco, bem louco. Mano, essa área não tava assim. Não me lembraria. Oh. Dessa vez foi rápido encontrar o nono. E laiai, hein? Tamanho do bicho. Isso não. Isso são as saídas dos pobres que não tem dinheiro para comprar uma placa de captura. É. Se bem que a placa de captura que eu comprei, dá a dica aqui, né? Ela é chinesa, né? Eita! Ela é chinesa, comprei da China, pela Shopee. E foi R$ 80, cara. Foi R$ 80. E tá streamando super bem. O bicho é muito doideira. Ó, ele tem uma perna ali. E, nossa, ele... Como? Mas daí grava a tela TV pelo celular? É, seria isso, né? Seria bem bizarro. Não, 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 não. Coitado do agro. Vou ver como é que invade esse bicho. Ó, tem esse rabicho dele aqui. Meu Deus, ele é muito doideira. Eita. Nossa, quase que me pisoteia. Eu vou atrair esse bicho pra cá. Ah, já entendi. Tem uns geysers ali. Eu tenho que atrair mais ele pros geysers. Vamos lá. Vamos, volta aqui, volta aqui. Aquelas tartaruga bizarra que se tu botar o dedo perto elas arrancam fora. Tem um geyser aqui. Será que se eu jogar ele pra cá ele tomba? Só vim, meu irmão, só vim que eu tô aqui facinho. Ele tá se aproximando.
Nossa, gente, que épico, velho. É muito doideira. Au. Isso, vem mais, vem mais, vem mais. Olha, tá vindo, hein? Olha isso. Ah, entendi, entendi, entendi. Deixa eu sair do água, pelo amor de Deus. Agora que eu entendi. Não, fica aí rapidão, fica aí rapidão. Vou ficar dando volta nele. Daqui a pouco o Geyser volta. Tá. Já saiu do Geyser. Isso, volta pra cá, volta pra cá. Isso, boa, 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 boa. Não, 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 não. Isso. Ah, droga. Caiu de cara no chão. Tomando banho ao vivo, sim. Isso. Gira, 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 gira. Tu tá em cima do treco. Isso. A droga. A água tampou. Eu não consigo. É, fica aí, fica aí. É, vira pra cá, vira pra cá. Isso, sinta o poder do Geyser. Boa. Nossa, meu irmão. O que eu vou fazer aqui, gente? Tá. Então, tá, onde é que tá? Onde é que tá o treco?
Tá, agora eu tô em cima dele. Não! Não! Meu Deus! Que rolê, velho! Que rolê! Nossa, waste total! Ai! Nossa, o bicho tá lá na... E também que é carinho na barriga, é. Ai, gente, que desânimo. O bicho rolou. Foi 1,5 km de rolamento. Até ele chegar aqui. Até que ele veio rápido. Não vou reclamar, não. Nossa, mãe. Boa. Nossa, eu tenho muito que estar com o agro. Que dá, gente. Incomodado, tem uma pulga aqui. Nossa, que massa andar em cima do bicho, né? Eu amo, é muito bom. Os colossos maiores são os que eu mais gosto. Só vai, hein? Só vai, hein? Vai que dá, vai que dá. Eu tô cheio de estamina ainda. Aê, gente! Foi fácil, foi tranquilo. Eu só falei que o André tava em cima do bicho. Provavelmente sim. O que que tá rolando aí? Conseguimos o nono. Esqueci onde não pode dar dica. Nossa, que massa, tá em cima. As pernas estão fazendo a terra. Nossa, eu amei. Você entendeu errado. Eu amei esse bicho. Pra mim foi o meu favorito. Da live de hoje. O que eu menos gostei foi o lagartinho. Que cara chato. Achei que você falou onde tava o ponto vital. É, a Faith ela gritou o máximo. Ela não sabe exatamente onde ficam os pontos vitais. Ela viu também o jogo, mas ela não lembra de muita coisa. Eu nem sabia, né? Olha aí. O Colotisha, sim, é o que eu menos gostei. Não gostei da batalha, é muito enrolado. Nossa, até chegar nele, bater nele.
Preguiça. Já nesse aqui, pô, muito legal. Tu já vê ali, ó. É. Geyser, vambora. E é isso, gente. É isso de live por hoje. O que vocês acharam da live de hoje? Qual foi aí o colosso preferido de vocês? Diz aí. Obrigado, Ruxol, por ter seguido. Legal, a Júlia achou legal. De nada. É, o jogo é inteiramente isso, né? Você encontrar os colossos e derrotar os colossos. E eles são basicamente uma fase inteira. Meu colosso favorito foi o colossal tamanho da minha admiração por vocês. Oh, Mark. Tem que aproveitar porque o Mark não é tão fofo assim o tempo inteiro. Eu ficaria muito puta jogando isso. Sim. Não conheço nada do jogo, mas o pessoal fala bastante. Sim, ele fala bastante, é um jogo bem famoso. Mas ainda amo o lagartinho só porque ele é um teobaldinho. Sim, o design dele é fofo. Ele realmente parece um teobaldinho que tá só querendo tomar um banho de sol. Pena que não tem o 2 nesse jogo. É, não tem, né? O sucessor espiritual desse jogo seria o The Last Guardian. Mas é aquilo, é só sucessor espiritual, não tem nenhuma referência direta. Eu sou uma baita fofura em pessoa, cala a boca. Mark. É, ele só queria tomar sol. Muito bom, né? Muito bom, gente. Mas é isso, que bom que vocês gostaram da live de hoje. Terça-feira que vem, vamos ter live de Puppeteer. E na próxima quinta, a gente volta com o Shadow of the Colossus. Né? Os caras fazem remake, mas tem preguiça de fazer o 2. Não, não é nem preguiça, é simplesmente não tem interesse, porque o jogo não precisa de uma continuação. Seria amarradinho, sabe? Se ele não deixa pontas soltas, se ele é uma obra fechada, não precisa de continuação. Senão vira Capcom, sabe? Que não sabe largar a mão de uma franquia. Já tem 30 mil Resident Evil, já tem, sabe, vários Devil May Cry, já tem um monte de coisa. E a Capcom não abandona o osso. Aí eu prefiro que seja assim, sabe? Que seja um jogo maravilhoso, perfeito, do que um, mil jogos e uma morte lenta. Mas é isso, gente. É isso. Eu vou ficando por aqui. Quem não seguiu o canal, segue aí. Se puder dar aquele sub maroto, dá também o sub. Pra gente ir se ajustando aqui, fazendo mais gameplays da horas pro canalzinho. Então, valeu, gente. Valeu, Rusk, pelo follow. Compareça mais vezes. Valeu, Fefe. Valeu, Ari. Hidratação da Fefe. Olha aí. Chama de Rooks. Ah, tá. Beleza, Rooks. Beber mais aguinha. É, já acabei de beber. Valeu, valeu, Julia. Valeu, todo mundo. Boa noite e até terça-feira, gente. Tchau.